particular da Imagem Produções. O que é que nós viemos fazer aqui? Tá bom. Thank you.
Vocês agradecer. Olha, eu queria aqui a Miss Projeto Margem, Thaís.
E é o seguinte, quando eu contar até três, eu quero ouvir um grito bem forte, saindo do fundo do coração de vocês. Né? Tá legal? Você do jeito, vamos lá. Um, dois, três e... Vai ser mais forte, vai ser mais forte. Você do jeito e vamos nessa. Tá valendo. Quero ouvir bem forte. Yeah.
Conseguir o que há de melhor hoje na tecnologia mundial para você conseguir as melhores Babalu, coisas com os melhores preços. Um Babalu especial para você, meu amigo. Pra a você caixa que com está 50 casa. É um real. A caixa com 50 é um real. É um real, meu amigo e minha amiga. Aproveite já. Vai filmando aí. Carteira da Hadley por apenas 10 reais. 10 reais. 10 reais. Carteira da Hadley. Aqui, Luiz Leonardo Moreira Martins, esse mesmo, procurado. Peraí. Procurado. Recompensa VIP. 20 mil reais. Cartão VIP. Cartão VIP, esse Correio é o cartão Brasiliense. VIP. Cartão VIP, Correio Brasiliense, o melhor pra você. É, meu amigo. Tá gravando? Aí, pra parar, para aqui. Pra parar, e esta é a galera chapada do Setor Leste. Calma aí que o zoom tá diminuindo. Este é o Rafael Rizzo. Primeiro pretendente é deputado distrital do Olá, Colégio. Meus amigos, minhas amigas. Eu posso, eu quero e eu vou fazer. É isso aí. Para vocês, moradores de São Sebastião, nós teremos uma proposta muito rápida para sanear todos os seus problemas. Podem vir que é demais. Não mostrem meu nariz, porque o nariz é muito grande. Meu nariz está ocupando todo o pedaço da cena, mas tudo bem. Agora vamos lá para você de São Sebastião, você mesmo que está me ouvindo. Tomem cuidado com aqueles candidatos que prometem coisas ruins para vocês, mas não se preocupem. Porque está aqui o seu melhor candidato, Rafael Rizzo, candidato a deputado distrital, número 43-105. É esse mesmo, Rafael Rizzo. Eu já forçou prometo... demais. Cadê as meninas? Menina Marina tá fugindo. Olha só ela aqui. Estão perseguindo ela. Fala alguma coisa pra câmera aqui, menina. Ela está vergonhosa. Está se escondendo. Oi, vem cá. Mostra o rosto dela, fugitiva da FEDEM. Não, gente, está usando isso? Aparelho. Filma o aparelho, filma o aparelho dela. Não está filmando o aparelho. Aê, filmou o aparelho. Gente, tá. Esse menino está se escondendo. Ele é um artista, filmando agora. Ela está com muita vergonha. Rafael Rizzo. Essa aqui é a Marina. Olha o Léo aí, olha o Léo. Estão me balançando. Policiais, venham aqui. Olha, essa galera é foda. Olha só, filma o rosto do cidadão.
Essa galera que não presta pra nada, nunca mais chama eles para a festa. Zoou. Vamos lá. Carcarol está indo embora. Tchau, gente. Não vai embora não, Carcarol. Esse aqui é Força Amizade. Fale alguma coisa para a câmera. Oi, câmera. Tchau. Tipo assim, deixa eu falar aqui, vem cá. Essa aqui é a minha mais cobiçada dessa festa. Ah, com certeza. Tipo assim, nego ganhou um beijo. Nego ganhou um beijo no rosto, ficou satisfeito com o beijo dela. Filma nego que ele era da sala, vamos ali. Calma aí. Filma. Cadê minha lambida? Ai! Essa lambida é da manha. Aí, meu irmão, Tito, calma aí, deixa eu mostrar o menino mosquito aqui. Deixa eu filmar. Esse é o menino mosquito, calma aí. Mosquito? Sai daqui, seu xarope. Meu irmão, deixa eu falar pra vocês. Esse aqui é pro Projeto Margem. É o seguinte, valeu a festa, valeu tudo. Tipo assim, eu como coordenador administrativo do Grêmio, agradeço a vocês, tá? Por todos nós, valeu a pena. E é o seguinte... Corta. Essa é só a primeira de várias que vão acontecer. Corta, e eu vou aparecer em todas. Tem mais menina aqui nessa festa. Eu vou tocar aqui, o terror em todas. Tá bom, tu já apareceu em todas. Reclamações. Latino. Ele é o latino. Vamos pular o latino. Ele é o latino. Nego da sala ali, rapaz. Nego da sala. Vamos lá, nego da sala ali, ó. É o torto. Segundo M aí, ó. Esse é o animal. Segundo M. Olha a cara de palhaço esse cara, velho. Dois M. Olha lá, é terrível que a gente fala. Segundo M. Esse aqui é a pronta. Entrega mesmo, entrega tudo. Esse aqui a pronta. E esse aqui é o babu. Bicho, ó. Bicho aqui é o chegado de rocha do colégio. Esse aqui é o considerado do mosquito. Sacou? Esse aqui é o considerado do mosquito. Quem é o mosquito? Bicho aqui, ó. Quem é o mosquito? Rapaz, mostra o mosquito. Mosquito sou eu. Bagunceiro, Lafayette, só... Maurício, tome cuidado, é ladrão. Mosquito sou eu. Quem é o mosquito? Ó, o bicho aqui, ó. Ó o mosquito aí. Ó. Dá o close. Calma aí. Ó, o close no mosquito, calma aí que eu tô colocando só no mosquito. Agora eu quero ver quem é que vai me ver aí nessa câmera aí, meu irmão. Todo mundo do colégio, seu animal. Ó, só que tem que ser mulher. Comigo é mulher, entendeu? Mulher. Jura que agarra todas, né? Gostosa. Ó, o corpinho assim, ó. Pronto, rapaz. Tem que ser o corpinho pode filé, crer, ó. Esse bicho aí. Esse corpinho bicho aí... violão. Tem esse aqui. Mulher. Esse aqui é o latino. Segundo pode M. Crer, eu quero, da quero minha todas sala. Mulheres, chega aí. Bicho aqui é o irmão do latino. Bicho aqui é o irmão do latino, ó. Considerado como irmão, entendeu? Irmão do bicho ali e tal. Tá como irmão. Vamos lá, Angola. Vai dar uma palavrinha. Uau! Vou falar. A mensagem do projeto Margem, a nível jornalístico, será a maior revelação do ano 2000. Foi, mandou bem. De cultura, educação e arte. E a capoeira como educação no Brasil. A maior revelação intelectual de todo o ministério já existente no país hoje. A nível internacional. Alemanha, Inglaterra, França pede para que possamos educar eles a nível de capoeira internacionalmente. Tá filme gravado aí. Então, beleza. A Denise sabe quem é, né? Propaganda de hoje. Aí, galera, se liga na Imagem Produções, a melhor empresa de publicidade do Distrito Federal. Boa! Vai lá, Peter, manda sua gordura. Retornando na festa aqui, foi sucesso. Cadê o dinheiro? Aqui, dá um close. Nós estamos cheios da grana, o barco vai sair, meu irmão, o barco vai sair. Eu tô garantindo. Tá bom, gente, vem aqui, deixa você estar com o café. Vai, eu pego esses peitos e filmo, ó. Eita! Processo. Filma o churrasquinho do carro do Overstyle aí, ó. Cadê o churrasquinho dele? Ah, churrasquinho. O cara sai com a câmera, eu tô doido. Não é assim, não. Filma o Edson,
vai, velho, né? Ih, vai queimar a fita. Filma o cara lá, filma o cara lá. Vai queimar a fita, velho. Filma um cara lá. Filma essa menina, ela ficou com tudo. Filma essa menina. Quer? Toma aí. A linguiça do Léo. Cadê a linguiça do Léo? Ah, não. Esse horário já pode. Olha lá, olha a linguiça do Léo. Tem áudio nessa merda aí, meu irmão? Só. Olha a menina cerveja. E o Léo com a linguiça na mão. Vai lá, uma entrevista. Mata a aula pra caramba, mata a aula. Tá comendo a minha linguiça, a minha linguiça. Bem, estamos aqui pra entrevistar esse rapaz, é um ex-presidiário que acabou de... Toca fita, preso por toca fita. Só. É, toca a fita, ele tocou a fita errada, ele foi preso. Eu roubei mesmo, roubei. E você tá segurando a linguiça ele do Léo? Ele trabalha na roupa. Isso daqui foi um engano, desculpa aqui, porque tava segurando a linguiça, o garoto não conseguia controlar as emoções. Mas é isso aí, né? Adonias passando ali no momento. Quer comer minha linguiça, tio? Valeu, obrigado. É só isso que eu tenho a falar e minha mãe tá me vendo, tá? É o Fantástico. É pro Fantástico. É pro Globo Rural, né? Não aparece aí, né? Bem, então... Dá um close, tem que falar o nome dela também. Qual é o seu nome? Deixa eu apresentar, Rafaela, prazer. Muito linda. Nome? Nome? Camila. Roberto. Essas foram as três meninas mais bonitas escolhidas da festa. Elas ganharam cada um churrasquinho de linguiça. Vá, manda lá. Manda lá o recado. E aí, Diogo? Se não fosse a galera, essa festa não acontecia aqui, ó. Fala bonito, fala galera! Olha aí, muito caro, R$1. Você bebendo cerveja... Reclamações, vai, no mestre. Churrasquinho muito caro, R$1. Tinha que ser 10 centavos aí, cada pedaço de carne, vai lá. Esse showzinho aqui foi até 1h30. Eles marcaram até 2 horas, hein? Vou reivindicar. Isso não é minha culpa. É de gato isso aqui, esse cara é de gato. Não é de rato. É de rato, cara. Eu só vi os gritos do cachorro ali. Cachorro gritando ali. É, velho, eu vou querer a grana de volta. Quer saber? R$3 só vim pra ganhar um ponto, ó, velho. Rato, então. O bicho ali correndo atrás de rato. Vai, a fada Bela vai falar agora. Vai, fada Bela. Tu está ficando com uma menina linda do colégio. Filma aqui, vai passar em todo o colégio essa fita. Túlio, tira. Segundo M, Túlio Rogério Lopes. O cara é muito sangue bom. Qual o nome da menina que eu não sei? Não é esse não, velho. Esse nome é muito desapropriado pra uma menina. Qual é o seu nome? Sua mãe? Cadê minhas cuecas, falou? A minha mãe não tem nada a ver com isso não, cara. Gostosão, vai. Ai, tô botando a mão na minha mãe. Ligar para alguém que te não conhece. A gente tá ligando o número. Aí, aí, ó. Filme o número. Vamos ver ela. Vamos ver quem ela vai falar no telefone. Comédia da Pipa de Balão lá. Pai, vem me buscar. Primeira pergunta. A sua mãe. Mãe, vem me buscar então. Está tocando o telefone na casa dela. Tocando. Espera que a mãe demora a acordar, viu? Mãe, vem me buscar. A resposta é... Oi? Ah, os meninos estão todos de carro lotado aqui. Tá, a gente tá lá naquela portinha lá, tá bom? Tchau. A mãe veio buscar! Ê! Ela vai embora agora toda feliz que a mãe veio buscar. Ai, ai, que doido. Vai pro bacana da barraca aí, cara. Pois é, promoção tem não, ó. Só o Fabiano que tem a parada toda aí. Fabiano, filma o Fabiano, esse cara é traficante. Esse aqui é o Fabiano não, otário, esse aqui é o Fábio, rapaz. Não dá pra chegar Fabiano aqui, é não, outro. Cara. Esse aqui é o irmão do Jonas. Filma o irmão do Jonas aí, galera. Procurado pela FEBEM. Pegando close no Fabiano. Pegou o Fabiano. De manhã eu tô no game, porra nenhuma. Essa galera aqui quer ir embora. Por que vocês querem ir embora? A festa mal acabou, galera. Todo mundo já foi embora. Que todo mundo aqui, ó, o cara ali, velho. Ó, o outro ali, ó, virou as costas. Deve ser fugitivo de alguma coisa. Filma bem o rosto dele pra passar na televisão.
que você quer dizer da festa? Como foi a festa? Ai, de você se não voltasse. Olha o elemento fugir? Neto, traficante do Guará. Elemento Arlindo Cachorrão. Entrega ele. Traficante de ar. Arlindo Cachorrão. Você quer comprar um 38 por 100 conto, só chamar ele. Só ligar. Bora. Se tiver a fim de uma 9 não pode entrar, não? Pode ir embora, por favor, fala da Bela, dê uma entrevista para nós. Como vai nosso almirante Kelvin? Paguei muito caro pra nada, velho. Você tá reclamando da festa por quê, cara? Volte aqui, volte aqui. A festa não vale nem um real, velho. Olha só, vai ser baixado na peleja ali. Filma o rosto dele, Doninha, ele é o Doninha. Está escondendo uma escola, ele aqui, ó, é ele, ele, Doninha. Seu filho bebe demais, bebeu 15 latinhas, foi o ganhador do prêmio de quem bebe mais no colégio. Aí essa parada tá tremendo muito. Vai, vai embora. Vê se tá legal lá em cima a bandeirinha. Vai lá, vai lá. Ah, é? Vai, sobe aí. Segura aí, velho. Vai, vai, vai. Vai, meu Deus do céu. Vai, velho. Já é? Acho que não. Sobe, sobe. Não, vai. Sobe, sobe logo. Vai, velho. Anda. Mais um degrau, mais um degrau. Daqui a pouco eu vou voltar aí. Mais um, Belinho, viajou. E qual é? Sobe aí. Pô, sobe lá, velho. Não, tá bom assim. O esquema lá da Chapada. É aí, esse lance vai ser mais dia 16, não é aí. Vai sair. Todos bem, vai ser muito bom. Bando Garibando vai. De forró. É, e a banda do Bob também. Do Bob, terceiro sexto. Vamos sair. Vai ser a maior festa. Vai ser tudo que você vai ser a melhor festa do Brasil. Vai ser. O que, que vai ser? O que, que vai ser? Vai se aproximando lentamente. A festa agora. Junina. Vai, tá bom, aí, vai, continua. A festa junina do Setor Leste vai ser a melhor do Brasil. Venham, venham! Peraí, calma aí. Ai, meu pai. Agora. É câmera lenta. Essa é Eline. Eline, nossa amiga. Eline do Acre. Presença confirmada. Eline do Acre. Eline. Dando um oi, mandou ela só ri, né? Oi, galera. E aí, vai. Oi, galera do Setor Leste. Venho pra arraial, viu? Tá certo. Agora tá bom. Boa, boa. Não, André, não.
Acho que eu estou diante uma das elaboradoras do projeto no mês de junho, que culminará no dia 26 de junho com a festa junina. Alma, e aí, como é que anda o projeto? Está ótimo. Você acha que está andando 10 mil pessoas aqui dentro. Você acha que vai dar 10 mil? Vai dar 10 mil. Mas você acha que durante o mês de junho as atividades foram interessantes? Foram super.